Fala galera, beleza? Uma dica muito importante, estamos com essa lavadora Electrolux 15 kg. O cliente nos relatou que o cesto estava solto. O que aconteceu, galera? Olha só, quebrou o suporte. O que acontece aqui, galera? Quando a gente usa máquina de lavar com excesso de sabão, vai corroer essa peça aqui de ferro e vai começar a manchar a roupa esbranquiçada. Então só uma dica importante, tomar muito cuidado para não colocar excesso de sabão em pó no dispense, porque pode danificar a sua máquina futuramente. Ou vai começar a manchar a roupa de branco, esbranquiçado, ou o suporte corrói tudo, que ali foi excesso de sabão. Só uma dica importante aí. Valeu!